Olá, meus companheiros da Frente da Esperança, que levou Lula à presidência da República. Estou me dirigindo a vocês, curitibanos, no caso específico da minha live. Nacionalistas voltados à população, ao desenvolvimento, à tranquilidade e à segurança da cidade. Vocês que estiveram conosco na Frente da Esperança e vocês que estão agora também rejeitando o barbarismo que houve no governo que antecedeu o governo Lula. Nós cometemos muitos erros. Eu vejo esses erros. Eu vejo esses erros com a tibieza na luta pela volta da Eletrobras para o Brasil. Eu vejo o Lula, por pressão de sustentabilidade, talvez, não revogando o decreto do Bolsonaro, que legalizou a ilegalidade da venda da Copel. Eu vejo o Lula fazendo com o Ratinho um videozinho apoiando o contrato de pedágio que foi objeto da nossa luta no Paraná por 25 anos e que é um dos mais terríveis contratos do Brasil, que ferra a população, dá lucro tremendo a empreiteiros e a concessionários. Quero falar com vocês sobre a eleição para a Prefeitura de Curitiba. Nós não podemos pensar numa aliança tão ampla que reintegre na prefeitura aqueles interesses que nós combatemos esses anos todos. Nós não podemos ter na prefeitura o pessoal que fez contratos com o transporte coletivo extraordinariamente lesivos à população. Eu fui prefeito, minha gente. Eu tive a tarifa mais baixa do Brasil e o melhor sistema. Eu aproveitei acertos técnicos da gestão do Lerner e criei a passagem única, eu criei os alimentadores que não cobravam o regresso das pessoas à cidade para fomentar o comércio nos bairros. Eu tive a estrutura de internet da prefeitura na mão da prefeitura. Entregaram a internet da prefeitura e esses contratos de ônibus são simplesmente terríveis. A região quer acabar com os empresários privados. Não, quero acabar, não. Veja, eu tive a tarifa mais baixa do Brasil e os empresários privados, na linha com um governo sério e forte, conviveram com a tarifa mais baixa do Brasil e, com sucesso, criei a frota pública. Minha gente, companheiros de Curitiba, nós não podemos transformar esta frente que vai disputar a prefeitura, pelo menos com a minha participação, isso não será possível de forma alguma, com acordos eleitorais que consagrem os erros que nós combatemos esses anos todos. Eu não quero a prefeitura apoiando o transporte coletivo que está sendo feito até agora, com prejuízo da população, como o Lula apoiou, não se sabe por quê, ou pela sustentabilidade em troca de votos no Congresso, o raio do pedágio. Então, minha gente, nós temos candidatos que podem ser apoiados numa frente ampla, tão ampla como nós tivemos na eleição presidencial. Carol D'Artora, muito boa candidata. O Renato Freitas, o Goura, que esteve conosco, o Tadeu Venere, o meu sobrinho, o meu filho, Requião Filho, pode ser cogitado também. Nós temos que, fundamentalmente, trabalhar em cima de um programa para a cidade, ao invés só da definição do candidato, de uma estrela eleitoral. Nós temos que saber o que nós queremos fazer com a cidade. Qual é o plano, o que que nós queremos mudar, o que que nós queremos conservar. Eu falo conservar alguma coisa sem nenhum preconceito. Eu sucedi ao Lerner, eu não concordava com ele. Mas ele fez coisas extraordinárias na cidade e eu mantive. Então, vamos deixar com essa conversa mole de uma aliança extraordinariamente ampla para que alguns picaretas consigam alguns empregos no processo, no caso ocasional de uma vitória. Vamos pensar na cidade. Vamos trabalhar com um raciocínio positivo e construtivo. Afinal, a nossa Frente da Esperança e o PT, que é o meu partido hoje, tem que tomar a atitude correta. Senão, nós vamos sofrer uma derrota brutal. Mas, além disso, uma candidatura picareta, vocês não contarão comigo. Eu terei feito outra escolha. Um abraço.